pena. Rosa. Suba um pena. Rosa. Vem te apagar pra cair na rupa tu. Ananobe. Vem te apagar pra cair na rupa tu. Ananobe. Suba um pena. Rosa. Suba um pena. Rosa. Suba um pena. Rosa. Vem te apagar pra cair na rupa tu. Ananobe. Vem te apagar pra cair na rupa tu. Ananobe. Suba um pena. Rosa. Suba um pena. No man.